Olá, tudo bem, pessoal? Bom, eu tô aqui com uma dúvida e eu queria a ajuda de vocês para resolvê-la. O que essa imagem está mostrando? Será que é uma minhoca gigante? Será que é uma cobra preta? Peraí, pessoal, tem uma outra foto aqui desse mesmo lugar que pode ajudar a gente a desvendar esse mistério. Vamos ver? Olha só! É uma floresta! Puxa, mas é claro! É que lá na primeira foto foi tirada de cima da floresta. Já a segunda foi tirada de frente. Por causa disso, na primeira foto, conseguimos ver elementos que não enxergamos na segunda e vice-versa. Sabe qual é o nome disso? Ponto de vista. Para explicar melhor o que é ponto de vista, vou te fazer uma pergunta. O que vocês veem nessa foto? Um arranjo, não é mesmo? Fica fácil de identificar porque aqui temos uma visão frontal do objeto. E se essa foto fosse tirada de cima? Nesse caso, veríamos os mesmos detalhes do arranjo? Com certeza não, porque teríamos uma visão vertical do arranjo. Mais um exemplo, uma caneca. Olha como vemos o objeto a partir de uma visão vertical. Já parados em frente à caneca, temos uma visão diferente, porque temos um ponto de vista diferente. É por isso que podemos definir ponto de vista como aquilo que a pessoa vê do lugar em que se encontra. Agora que vocês já sabem tudo sobre ponto de vista, que tal explorar essa ideia? Observe a frente da sua casa, prestando atenção aos detalhes, naquilo que vocês gostam e naquilo que vocês não gostam. Depois, em uma folha de papel, desenhe aquilo que observaram, a partir de uma visão frontal. Olha o desenho que eu fiz da frente da minha casa. Gostaram? Pense então no que uma pessoa olhando sua casa de cima, de um helicóptero, por exemplo, veria. Desenhe essa visão vertical no verso da folha de papel que você já usou antes. Olha o meu desenho. Quando terminarem, mostre os desenhos para os seus familiares e os desafiem a desenhar objetos vistos de frente e de cima. Eu tenho certeza que vai ser muito divertido. Por hoje é só. Um grande abraço e até mais!